mais um vídeo pra vocês. Hoje eu vou mostrar a segunda parte, como ficou o sorvete. Olha aqui, galera. Vou mostrar pra vocês aqui, ó, como ficou. Vamos colocar agora aqui. Então, galera, vou guardar aqui. E já volto com vocês. Bom, galera, já voltei aqui com vocês. Vou colocar aqui o leite condensado. Galera, deixa eu pegar uma coisinha aqui pra apoiar vocês. Pegando aqui. Pronto. Então, galera, vamos colocar o leite condensado. Aqui. Vou guardar o leite condensado. Então, galera, eu voltei aqui. Meu amigo vai estar participando, o Isaac. Fala aí, Isaac. Pega aí. Agora eu vou lá pegar o meu, galera. Vai ser difícil pra mim comer só com a mão, né? Filmando pra vocês. Galera, é super fácil e muito rápido pra se fazer. Fica muito bom. Bora comer aqui. Olha isso daqui. Galera, eu já volto com vocês depois que a gente terminar de comer. Fala, galera, já voltei aqui. Já acabamos. Olha aqui. Acabamos direitinho esse aqui. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Já deixa o seu like, se inscrevendo no canal. E falou!